Segundo a Organização Mundial de Saúde, uma em cada dez pessoas em todo o mundo pode ter se infectado com o coronavírus. Esta estimativa leva a um total de doentes e recuperados muito maior do que os números reconhecidos internacionalmente de 35 milhões de contaminados. Vamos aos números de hoje da pandemia de coronavírus no Brasil. Segundo o Ministério da Saúde, o país tem 4.927.235 casos de Covid-19. São 146.675 mortos. Foram 323 registros de mortes nas últimas 24 horas. Também entre ontem e hoje, 32.094 pessoas se recuperaram